Edilma, você estudou a respeito das crianças ciganas no Vale do Mamanguape, especificamente como estas se reconhecem no Calom. A partir de que momento, entre os processos de interação com a sociedade não cigana, elas se identificam como pertencentes a um determinado grupo? Então, Lilian, esse processo de reconhecimento das crianças, ela se dá no cotidiano, no dia a dia, né? E não é de forma natural, mas é construída, né? Assim como a gente vai se reconhecendo no cotidiano, as crianças ciganas, no processo de socialização do cotidiano, elas vão delimitando o que pode e o que não pode. No contexto que eu fiz pesquisa e que eu vivenciei mais, era uma rua onde todas as casas daquele trecho de rua eram de ciganos. O próprio limite de onde poderia ir e não poderia ir já era uma forma de reconhecer que era o espaço deles e o espaço do outro. A questão da linguagem também, no meu convívio com as crianças, às vezes elas queriam me ensinar alguma coisa, mas já chegava alguém e dizia, não pode. E eu também, nesse processo, dizia, não posso aprender, eu não sou cigana. E elas começavam, as crianças menores começavam a entender que a linguagem fazia parte de um ethos, que não é o meu ethos, é o ethos cigano. É usando da teoria processualista de Barthes que a gente entende que esse processo de reconhecimento ele vai quando é confrontado, né? Porque não existe grupo social que vive isolado, mas os grupos sociais eles estão em constante contato. Então o cigano ele só vai dizer, eu sou cigano, só vai mostrar sua identidade cigana quando ele estiver em confronto com um cigano. Não um confronto de conflito nem de briga, mas quando ele tiver de encontro, ele só vai precisar se afirmar enquanto cigano, como cigano, quando ele estiver perto de um não cigano. Enquanto está todo mundo ali no convívio, só calou, não precisa estar reafirmando a identidade nem se reconhecer. Mas então, aí é que eu vejo que esse processo de reconhecimento das crianças como sendo cigano se dava quando tinha algum contato de não cigano no grupo, né? Na comunidade.